Bravo da putaria. Pinte as becas putas. Ele tem que molhar. Ele tem que molhar. Ele tem que molhar. Ele tem que molhar. Sometimes, no matter how nice you are, how kind you are, how caring you are, how loving you are, it just isn't enough for some people. Pesadão,